Até às 5 horas da tarde, o Cine Cuiabá realiza o Dia Nacional da Juventude. São várias ações em prol dos jovens, desde cursos de qualificação a encaminhamentos para o mercado de trabalho. Pela manhã, a procura foi grande. Em apenas 3 horas, cerca de 600 jovens procuraram o Cine Cuiabá. Uma amostragem de quanto a juventude quer e precisa se qualificar e trabalhar, seja em favor dela e da sociedade. O governo de Mato Grosso sabe disso. Umas pesquisas com diretores escolares que quando o aluno ele trabalha e estuda, o desempenho dele melhora e a gente não dá espaço para ele, é um trabalho de prevenção também, que não dá espaço para ele entrar no mundo do crime. Então a gente faz um trabalho de prevenção para não ser lesado a Secretaria de Saúde, a Secretaria de Segurança Pública. E esse todo o trabalho de prevenção a partir daqui. Os jovens que procuraram o Cine disputaram 175 vagas em 4 cursos de qualificação gratuitos do Senai. Também receberam embelezamentos como corte de cabelo e maquiagem. Cuidar do visual é um dos preparativos para conseguir um emprego. Por isto, Thaís passou por uma sessão de embelezamento. Mas parte dos jovens que procuraram o Cine não pôde passar por uma entrevista de emprego ou encaminhamento para uma ocupação, porque não tinha carteira de trabalho. Foi o caso de Victor, filho de Newton. Chegando aqui, fomos informados que nós tínhamos que fazer a carteira. Nisso nós já perdemos algumas horas, né? Então, assim, a informação não foi bem clara, né? A princípio eu pensava que só vinha fazer o cadastro e já estaria liberado. Né? Para que o jovem se cadastre no sistema do Cine, que é a nível nacional do MTE, ele precisa ter a documentação completa, que é a carteira de trabalho. Nós precisamos das informações da carteira de trabalho, o número da carteira, a série, o número do PIS e os seus documentos pessoais para poder incluir ele no nosso cadastro. Estas ações para os jovens em Rondonópolis e Cuiabá são pontuais. Já as políticas públicas em defesa da juventude dependem de outras providências governamentais. A criação do Plano Estadual da Juventude até o final deste ano. Agora estamos só esperando o governador assinar o decreto que cria, institui o Conselho Estadual da Juventude. Existe conselho de quase tudo, menos da juventude. Raine tem 19 anos e muita vontade para conseguir um emprego fixo. Muito difícil, por causa que realmente tem que ter estudo, né? E eu não consegui terminar o meu. Aí, onde que eu vou, tá precisando de estudo e até agora não consegui arrumar.